Alô, galera! Aqui quem fala é a Dede Nascimento e sejam bem-vindos ao nosso canal. Antes de tudo, não se esqueçam de se inscrever, deixa aquele like e ativa o sininho pra ficar por dentro de todos os babados. E bora, gente, daquele giro do babado! Bora saber o que os tutubers aprontaram, gente! Pois é, bora começar com o Ray Almeida, que deixou lá no seu Instagram, gente, que o boy dela, pois é, anda recebendo algumas mensagens no Instagram. Pode ser de algumas fãs? Pode, gente. Inclusive, uma fala no print: você é o namorado da Rai? Pois é, gente. E ela coloca: tô de zóio, hein? E o babado já começou e ela nem revelou, gente, 100% quem é esse boy magia. Não é mesmo? Mostrou na fotinha do celular, mas não dá pra ver muita coisa não, gente. Se não mostrou, já tá assim de mulher atrás. Imagina quando mostrar, hein? Passada e engomada, Brasil. Pois é, a mulherada não perdoa nada. E bora falar também, gente, da Sol. Uma tijuca me mandou um comentário, gente, que foi feito para a Sol e ela respondeu. Olha o seguinte, olha o que a inscrita comentou, gente. Tuti, os teus pais têm carro também? Te podem ir visitar e passar umas horinhas na piscina, caso eles gostem. Saudades do seu Jorge e Dona Maria. Em seguida tinha outros comentários, inclusive o que a Sol responde. Ela coloca: Carla, não quero envolvimento com ninguém na minha casa. Pois é, gente, depois do babado, confusão e gritaria, foi cada um para seu quadrado, né, gente? E a Sol, quem acompanha ela sabe que na separação dela não deram nem bola. Pois é, gente, então deve ter mágoas e muitas, com toda razão, porque se fosse comigo eu faria o mesmo, gente. Filho é filho, o Tuti, claro que tem convivência com o pai e com toda razão, né? Filho é filho, mas Nora, até porque seu Jorge e Dona Maria já tem a sua preferida, não é mesmo? E não é a Sol aquela que sempre estava agradando do lado deles, não é mesmo, Brasil? E bora falar também, gente, bora falar da Jace, do seu marido e também da Thali Rocha. Pra quem não sabe, Thali Rocha é ex-mulher do Gabriel, irmão de Dai Ferreira, onde tiveram um filho, a coisa mais linda. Pois é, gente, o que acontece? Agora que o Gabriel está em São Paulo de novo, pois é, gente, será que vai ter um contato com o filho? Pois eu tô sabendo que há algum tempinho atrás, tem mais ou menos um ano, que ele, gente, gravou um vídeo e disse que não tinha filho, vê se pode. E o povo caiu matando em cima, parece que ele tirou esse vídeo do ar, gente. E o que acontece? Uma inscrita do tempo antigo que acompanha a Thali, desde que ela morava na casa dos pais do Gabriel com ele, me passou esse print também que a Thali respondeu, gente, lá no meu vídeo que eu fiz sobre ela, tá? Está tudo público. Então, o primeiro comentário foi esse aqui. Eu, se fosse a Thalia, nem deixava o meu filho com esse pai. Como ele disse em um vídeo que não tinha filho, não queria um pai para meu filho só para aparecer no YouTube. E a Thali responde, mas ele não vai não, amiga, pois Deus deu um pai de verdade para ele que cria como se fosse filho. Para quem não sabe, a Thali, gente, casou novamente e tem também uma linda menina fazendo um casal com o seu filho mais velho, né? E continua aqui, gente. Tem comentários mais acima, mas eu salvei o da Thali, gente. Onde ela dizia, vamos ver se é verdade, né? Ou se vai ligar, mas não fui sozinha, mas é como se eu tivesse feito. Pois é, até onde eu sei, a Thali arca com as coisas sozinhas. Deu a entender no vídeo dela, tá, gente? Eu tô falando de coisas públicas, que sim, deu a entender que ela corre atrás de tudo sozinha, né? Ela e o esposo dela, parece que não tem ajuda da outra parte. E a outra inscrita? É, Thali. Vamos ver o que ele vai dizer agora. E a Thali responde, o de sempre, afinal, não faço nem questão, sabe? Meu filho não implora amor de quem não quer dar. Pois é, gente, é bem complicado essa situação, não é mesmo? E uma coisa que eu falo para essas princesas iludidas, que casam com um homem quem tem filho, e o homem não tem responsabilidade, não paga pensão, nem sequer liga, e ela aplaude, acha bonito. Porque se eu tenho um marido, tenho um novo relacionamento, se ele tem filho, eu obrigaria ele, gente, a cumprir com suas obrigações. Sabe por quê? Porque não se engane, caso vocês se separem, sim, se tiver filho, ele vai fazer o mesmo com você do que está fazendo com a ex. Não pense que você é diferente aplaudindo o seu boy magia que finge que nem tem filho. Uma coisa eu te falo, se fez com ela, vai fazer com você também. Depois não adianta chorar pelo leite derramado.
chamado. Inclusive, tem muitas dessas que acho que estão abalando. Que, gente, tem ciúme da criança e ama que o pai não tenha contato com a criança. Vê se pode, né, Brasil? Passada e engomada. Então é isso, babado. Não sei se ele entrou em contato com a Thalia e ela não comentou nada nos vídeos dela. Não sei também se eles têm essa comunicação e se ele tem interesse, né, gente? De agora, já que está mais perto da criança, ter um contato, né? Então é isso, tichuquinhas. É cada babado que eu fico passada e engomada. Então é isso, tichucas. O vídeo foi esse. Espero que tenham gostado. E deixa aqui nos comentários o que vocês acham. E se você for novo ou nova, continue aqui comigo. Fiquem com Deus. Bye, bye. E até a próxima.